Esse projeto chama a população a intervir em todos os processos de tramitação de projetos aqui no Congresso Nacional. É um projeto de valorização da cidadania, de inclusão política. As pessoas só se sentem incluídas politicamente no dia da eleição. E agora o Senado quer, e esse foi um projeto do hoje governador Raimundo Colombo, que eu tive a honra de relatar e ver aprovado, é um projeto de resolução que exalta a cidadania, a democracia, tá? E a participação popular. O mecanismo de intervenção popular nos projetos de tramitação é muito simples. Cada cidadão pode acessar o site do Senado e intervir diretamente com opiniões, com propostas, com sugestões, com emendas a serem agasalhadas ou não pelos parlamentares.